Olá, galerinha do meu coração, tudo bem com vocês? Eu espero aí que todos estejam bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo super bacana que é de uma gringa, né? Que falou das coisas que ela gosta do Brasil. Será que, nossa, como os brasileiros fazem todo mundo gostar do Brasil? Será que tem uma fórmula? É isso aí. Sejam todos bem-vindos. Para quem não me conhece aí, eu chamo Eunice, moro em Moçambique, amo o Brasil e os brasileiros. Ai, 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 será que mistério é esse que tem por detrás desse carinho, apreço que todos nós temos pelo Brasil? É isso aí. Bora esse vídeo incrível. Se você não conhece ela, eu vou deixar na descrição. Galera, oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo no meu canal. É a gringa mais brasileira do mundo aqui. Como o Não, tô Brasil muda brincando, as mas gente, pessoas. sim. Então, as pessoas me perguntaram, Lina, por que você tá aprendendo português? O que você ama demais sobre o Brasil? Então, eu achava que eu vou fazer um vídeo pra vocês, Explicar. explicando as coisas que eu amo mais ou as razões pra que eu amo o Brasil e os brasileiros. Tudo começou com o interesse pela música e pela cultura. Eu tinha três alunos brasileiros. Eu estava ensinando alemão, porque sou professora de alemão. Eles falavam muito sobre a cultura brasileira, a comida brasileira, a música brasileira. Então, Nossa, eu que achava que isso, legal. sim, foi muito, muito interessante. Uma coisa que eu gosto é que o povo brasileiro sempre, onde vai, também tenta mostrar as coisas do seu país, né? Sempre querendo ensinar alguma coisa boa do seu país. Isso é bem legal, sabe? Então, eu me apaixonei pela música primeiro. Era a música funk. Eu sei, gente, eu sei. Eu sei que os brasileiros, muita gente fala, diz que a música é muito suja. Mesmo que a gente ache que essa música é suja, eu acho que é muito boa. Porque eu gosto de dançar, e dançar, sim, forró também. Então, não é só música de funk, mas porque quando eu estava crescendo, eu ouvia muito música de reggaeton, porque meu pai é peruano. Então, a música latina é algo, uma coisa que eu gosto. Então, eu Ah, que gosto muito legal. de música, sim, de Peru, do Brasil. Do Então, essa música Brasil. latina é muito boa para mim. A música funk é muito parecido com o reggaeton. Eu acho que quando a gente dança reggaeton, dança funk, nesse caso. Eu acho que, pra mim, eu tenho esse sentimento de liberdade. Sim, porque eu gosto de dançar de verdade. Eu acho que o Brasil tem a música mais legal do mundo. Então, aqui na Alemanha, eu danço forró. Então, cada semana temos como um baile de forró aqui em Berlim, em Prenzlauer Berg. Também, quando estava no carnaval aqui em Berlim, dancei muito samba. Então, eu aprendi como dançar samba. Eu também tenho amigos brasileiros que sabem como dançar samba, como dançar funk, como dançar todas essas coisas, todas essas danças, bailes. Então, elas me ensinaram. Que legal, forró parece que é uma dança que muitas pessoas do Brasil gostam, né? É, não é só uma região, várias regiões do Brasil gostam. E samba, então, também é muito lindo essas danças, eu gosto. Então, a segunda coisa, mas eu acho que é a coisa mais importante. Se não tivéssemos isso, o Brasil não seria o Brasil. São as pessoas. As pessoas brasileiras. Eu amo as pessoas brasileiras. E por isso Elas também são sou diferentes uma mesmo. exceção, porque eu tenho muitos amigos brasileiros também. Porque são pessoas muito calorosas, amorosas, hospitaleiras e abertas. Então, a gente que eu conheço, elas são todos de verdade, são todos abertos. Sim, muito, muito lindos. E você se sente como bem-vindo em qualquer casa, festa, festina de um brasileiro. É assim, eu me sinto em casa quando sou com brasileiros. Eles gostam de servir, ainda que você pergunta se você quer mais comida ou alguma coisa para beber, se você quer café ou água ou coxinha ou brigadeiro, eu não sei, mas é assim, eles sempre fazem você se sentir em casa.
E o mais engraçado, gente, é que ela tem toda a razão. Vi pelos moçambicanos que chegaram aí no Brasil, todos eles bem recebidos, todos eles. É como se o brasileiro só estivesse vendo ele ali, né? Tipo, dava muita atenção para os moçambicanos e não só para os outros gringos também. Eu acho isso muito incrível, sabe? A pessoa sempre querer receber bem a visita, querer mostrar as coisas, querer que ele se sinta à vontade. Nossa, acho que o mundo é isso que o mundo tem que fazer, né? Para lidarmos todos, sermos um único, né? Tem fronteiras, mas somos todos seres humanos, então devemos sempre tratar bem qualquer pessoa, independente de cor, raça, etnia. Isso não importa, o que importa é que somos todos gente. Então, as pessoas com o Brasil aprenderiam muito isso, né? Muito, eles são diferenciados. Porque eu gosto de dançar, eu também sou uma pessoa aberta. Então, os brasileiros Tem não se coração desconfortam brasileiro. sem toque físico. Então, é muito, é normal. Eles têm com o braço caloroso, esses beijinhos, eu amo isso, porque assim, Os abraços, é verdade. eu não sei como explicar isso, gente, mas eu amo isso, porque como eu já falei, eu sou também uma pessoa assim, é um pouco estranho aqui em Berlim, porque a gente é alemão, não todos, então esses são com estereotípicos, mas a gente aqui em Alemanha é muito mais fria, então quando é uma coisa, porque eu também estou muito com meus amigos brasileiros. É normal para mim agora, como dar um beijo, um abraço quando a gente se vê. Quando eu quero fazer isso com meus amigos alemães, é um pouco estranho para eles, mas tá bom. É verdade, eu também hoje, sabe, eu consigo sempre pensar em tratar bem todo mundo e não só dar um abraço para minha mãe, dar um abraço para minha irmã, tipo, eu vejo isso como normal, apesar que é difícil um pouco ainda, né? Porque não é um hábito nosso aqui, a gente não tem muito isso, mas com o Brasil, eu gosto porque estou aprendendo a ser uma pessoa muito acolhedora, muito simples, sempre pensando no outro. Então, isso é muito bom. Então, a terceira coisa é a comida brasileira. Então, A temos que comida dizer nunca que falta. aqui em Berlim temos alguns. Então, aqui em Berlim existem alguns restaurantes brasileiros, português também, mas sim, os restaurantes brasileiros são mais importantes. Assim, então eu. Gostei dessa. Existem muitos restaurantes, mas o brasileiro é o mais importante, gente. O brasileiro com certeza devia ser bem recebido em qualquer país do mundo, porque eles tratam muito bem as pessoas no seu país. Então, essas pessoas, sempre que chegassem em qualquer canto do mundo, deviam ter uma recepção especial. Mas, infelizmente, isso não acontece em todo mundo, né? Com certeza, não Fui temos uma como. vez a um restaurante, então eu não conheço todos aqui, mas eu gosto de açaí. Então aqui em Açaí. Berlim eu comi açaí em um café. Foi ok. Mas um amigo preparou açaí para mim. Então ele trouxe açaí do Brasil quando ele voltou para a Alemanha. Foi muito legal. Nós não colocamos açúcar ou algo assim, só uma banana. Também comemos isso com morango, banana, Açaí, tenho curiosidade, sabe? chia, essas coisas de chia seeds. Quando fiquei no carnaval, também comi feijoada com. Como se chama essa coisa? Qual é essa Manau? coisa? Não. Ou com M. E também um amigo brasileiro estava aqui. Ele me ensinou como preparar a tapioca. Ah, tapioca é muito bom, sabe? Então ele também trouxe como 3 pacotes de tapioca, Que então tenho legal. isso na minha cozinha. Sim, eu gosto muito de tapioca doce também, salada? Não. Então,
opposite of like the sweet and sour ones, or the sweet and deftig, como se fala isso em alemão. Oh, sim, também comi sim, feijoada, manioc, sim, com manioc, isso foi, com manioc, coxinha, brigadeiro, eu amo brigadeiro, então eu sei que brigadeiro é uma coisa mais para criança, mas eu gosto disso, porque em Letônia também tem umas, sim, muitas coisas com leite condensado, então para mim é muito bom. Gente, sério isso? Que brigadeiro é para criança? Acho que aí ela. Ai, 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 porque os brasileiros têm dito que eles gostam muito de doces, né? Então significa que é porque é todos, pessoas adultas, crianças, todo mundo gosta dos doces. Agora, só que pode ser que no país em que ela mora, né? É mais para as crianças esse tipo de coisa de doces, né? Tipo, pode ser isso, né? Mas enfim, por exemplo, aqui tem muitas pessoas essa mania também, às vezes, né? De achar que os doces é para as crianças ou que, ah, eu não gosto de bolo, bolo é só para crianças, nada a ver. Bolo é para todo mundo. Eu vejo aí no Brasil, é para todo mundo. Você tá bebendo, tá fazendo o quê? Pode sim comer uma sobremesa de bolo, de pudim, e é muito bom, né? Ai, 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 é assim. Bom. Humor e filmes, nossa. Agora, os filmes brasileiros, vídeos no YouTube também, é simplesmente o senso de humor dos brasileiros. Eu amo isso. Então, você conhece o Porta dos Fundos? Sim, claro, porque vocês são brasileiros. Eu não, mas sim, eu amo o Porta dos Fundos. Eu assisti de verdade quase todos os vídeos, então não todos, mas muitos vídeos, e assim também fiquei aprendendo como gírias brasileiras e todas essas coisas, então eu acho que eu conheço mais palavras para bumbum ou para bunda em português que é a gramática brasileira, que é a gramática. Então, a gente tem que aprender as coisas importantes, e assim, isso é uma coisa que eu gosto, de que eu gosto e também que as pessoas não são muito sérias como aqui na Alemanha. Então, os brasileiros não, eles não se fazem demasiadamente sérias. É isso, eu gosto disso. É muito bom, gente. Fica assim. Verdade, os brasileiros gostam de ser mais aberto, conversador. Isso é muito bom, deixa todo mundo à vontade. Muito Agora, a legal. próxima coisa que eu amo sobre os brasileiros, olha, são que eu amo, porque É eu amo o a Brasil língua. e os brasileiros, é claro, claro que a língua do Brasil, então o português do Brasil. É Então, muito tenho lindo mesmo. que dizer alguma coisa, gente. Quando eu estava um pouco mais jovem, eu achava que o português era um pouco estranho, então eu não gostei do português, porque eu falava. Eu falo espanhol, sempre achava que o português, quando a gente fala português, era como se as pessoas tivessem com a metade de boca fechada. Mas agora eu amo português, então, gente, desculpa por isso, desculpa. Mas assim, a língua, porque eu amo a língua, porque eu acho que em português existem muitas como expressões ou palavras para expressar coisas que a gente não tem em alemão ou em inglês, assim. Por exemplo, minhas palavras favoritas são fofa, fofinha, então duas palavras com inha, Fofa, como fofinha. coxinha, fofinha, beijinho. Também legal, eu amo essa palavra legal, muito legal. Eu também amo Também legal, que gente. existem, Muito assim, bom. palavras como saudade. Alemão, a gente fala Ich vermisse dich, oder du fehlst mir, I miss you. Ah, Mas essas línguas, saudade, Nossa Senhora, tô Nossa com Senhora. saudade de você, desse tempo na minha vida, gente. É uma outra coisa que sou I miss you. É apaixonar. Eu me apaixonei pra língua portuguesa. É apaixonar mais que amar, mais que Ai, que gostar. É legal. apaixonar. Tô apaixonando. Bunda. É bumbum. É bumbum. Sim, essa A língua palavra. Eu portuguesa gosto dessa encanta, palavra. É gente. muito legal. Gostosa ou gostosa é tipo, sim, delícia. Delícia, mas gostosa. Então, comida pode ser gostosa ou uma pessoa pode ser gostosa. Gostosa. É, pois é.
É, eu não sei quando eu. Com certeza, essa moça se encantou pelo português. Nossa, eu fico muito feliz também como a gente fala a mesma língua com o Brasil. É, claro que sim, que tem essas palavras diferentes que o Brasil fala e a gente aqui não fala, mas quando ouço também as outras pessoas que não falam a nossa língua portuguesa a gostarem desse jeito, eu até fico emocionada, é muito bom. É, as pessoas estão gostando de ouvir a língua portuguesa, é muito bacana, né? Como falam os brasileiros. Por exemplo, bacana aqui a gente não fala, mas eu gosto muito de bacana, legal, amo demais essas palavras. Então, gostei muito de ouvir essas coisas dela, né? Que tá tendo essa impressão que teve, que esteve com brasileiro já, e nossa, muito bom. Isso, mas pois é. Quando a gente não sei o que dizer, a gente fala, pois é. Então eu acho que, sim, uma coisa muito brasileira eu acho que, sim, pra mim é muito interessante, porque, como eu já falei, não existem essas coisas na minha língua, ou nas línguas que eu conheço. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, um abraço. Gente, é isso aí. Um beijo, um abraço para você também aí. Nossa, muito bom. O Brasil unindo as nações todas, sabe? A gente conhece várias pessoas aqui na plataforma por amarem o Brasil, como nós também amamos o Brasil. Aí todos nós estamos no mesmo lugar, né? É isso aí, apesar da distância. É, para mim, eu já vejo a família brasileira como família mesmo. Estão aqui mesmo no coração. É isso aí. Gostei demais de conhecer essa gringa que ama o Brasil. Se você não conhece ela, eu vou deixar na descrição. Bora conhecer. E é isso aí. Não esqueça de se inscrever, compartilhar com seus amigos e familiares. Gente, estamos a caminho aí dos 30 mil seguidores. Por favor, dê um jeitinho aí nessa mãozinha aí. Dê um clique aí de like e se inscreva, compartilhe aí com seus amigos, familiares. E obrigada a todos que têm compartilhado, que são inscritos, que têm feito sempre este canal crescer. Muito grata mesmo de coração. Que Deus abençoe cada um de vocês. E tchau, tchau, gente. Até a próxima. Por favor, escreva nos comentários o que você quer ver aqui no meu canal. E até a próxima. Beijo, beijo.